Pois era assim, eu trabalhava noutra área e a água fazia parte, mas era um coadjuvante. Um dia eu disse, eu vou estudar essa água, vou gastar um mesinho estudando essa água, vou aprender tudo sobre ela. E lá são 20 anos apaixonada por essa molécula, porque ela é uma molécula pequenininha, de nadinha, mas que tem mais de 70 maluquices dentro dela. E essas maluquices, elas nascem do fato dela ser uma molécula que se conecta. E por ter essa interconexão, gera maluquices que dão origem, por exemplo, simplinho, à vida. Eu desde pequena queria explorar desafios, eu queria fazer perguntas e ser a primeira pessoa a responder perguntas. E eu queria isso, esse sentimento de se pôr um desafio, realizar o desafio e quebrar uma fronteira daquilo que as pessoas diziam que não era possível. Sabe o que é entrar numa sala de aula e de 40 alunos só ter 4 mulheres e nenhuma delas se formar contigo? Não é pra ti, minha filha. A minha preocupação sempre foi ser eu, né? Então, assim, se me diziam, me lembro que diziam isso, Márcia, para tu seres bem aceita na física, tu tem que usar uma roupa mais masculina, assim, jeans, uma camiseta branca, e cá entre nós, de preferência suja, né? E bem bagunçada, que eles vão, talvez nem notem que tu é mulher. E eu disse, não, eu vou ter, vou ser eu. Tá? E vou ter uma assinatura que vai lembrar eles constantemente que eles estão lidando com uma mulher. Então, profissionalmente, eu sempre uso saia. Sempre uso mini saia, por sinal. Sempre uso saia. Por quê? Porque eu quero que quem esteja me ouvindo tenha certeza que vai ter que passar esse obstáculo da misoginia para conversar comigo. Eu gosto de dizer que a gente tem 50 tons de feminismos, tá? Feminismos, tá? Porque são vários momentos. Houve momentos que as mulheres tiveram que brigar muito mais pelo seu espaço, sua posição, porque a situação era muito pior. Marie Curie nunca entrou na Academia Francesa de Ciências por uma questão misógina. Quando ela ganhou o primeiro Nobel com o marido, atribuiu tudo ao marido. Quando ela ganhou o segundo Nobel, estavam falando da vida privada dela. Então, assim, é uma situação muito pior do que a gente vive hoje. E a razão de ser muito pior, então, do que agora, é porque elas fizeram algumas coisas. Tá? Então, eu gosto de dizer que o feminismo não se construiu antes de ontem. Ele vem de muito tempo. Eu não posso entrar, como entrei na Academia Brasileira de Ciências, e dizer que eu não vou ter lá dentro uma militância para aumentar o percentual de mulheres, de negros e de outras minorias. Não posso, porque não é isso que essas pessoas esperam, nem é isso que eu espero de mim mesma. E eu não posso dizer eu não tenho nada a ver com isso. Não posso dizer isso. Eu tenho que fazer pelo menos uma ação de criar políticas quando as políticas não existem. A água, apesar de ser uma molécula tão abundante no planeta, ela ainda é considerada uma coisa menor, o que a gente chama de minorias, porque na verdade a mulher, por exemplo, é uma maioria. Negros do Brasil são uma maioria, né? São as pessoas que são olhadas como menos. A água é olhada como menos, embora ela seja uma maioria. E ela nos ensina muitas coisas. Ela nos ensina que às vezes propriedades locais, como essa capacidade que ela tem de localmente fazer redes e de desfazer as redes rapidamente para formar outras redes, são um instrumento em que a gente tem que utilizar para o nosso desenvolvimento. Ou seja, essa propriedade bobinha de estar se conectando e desconectando, de fazer essas conexões, é fundamental para a vida. E é fundamental para a raça humana. Nós precisamos ampliar isso, porque hoje os interconectados ainda são grupos pequenos, ainda vivemos em bolhas. Ao arrebentar as bolhas, como a água faz, nós vamos ser capazes de desenvolver ainda mais o planeta. Imagine quando a gente puder contar com todas as inteligências do planeta,
das suas diferentes formas e visões para resolver os problemas de meio ambiente, de falta d'água, de falta de energia. Todas, não só da elite branca anglo-saxão, não só da elite patriarcal, todo mundo. A água nos ensina uma igualdade. Ela atravessa o planeta, ela se mistura com compostos biológicos, ela se mistura com sal, ela vai se misturando com diversos elementos, sem perder essas propriedades que são as anomalias, as maluquices da água que ela tem. Porque a propriedade mais importante da água é essa interconexão que ela faz o tempo todo.